Olá, bem-vindos a mais um vídeo do canal e bora salvar o cabelo nesse inverno de uma vez por todas. Aqui no canal já tem um vídeo com dicas de como cuidar do cabelo no frio, mas gente, já fazem 6 anos esse vídeo. Eu me senti na obrigação de sentar aqui e reciclar esse vídeo, porque tem muita coisa que eu não faço mais. Eu otimizei muito a minha rotina. Até se vocês quiserem, eu posso gravar um vídeo atualizado de 7 dias com o meu cabelo, mostrando o meu cabelo na real. Mas eu, né, gaúcha que sou, quem acompanha aqui sabe, assumi meu cabelo morando no Rio Grande do Sul, sou gaúcha, então assim, frio, umidade é como eu aprendi a cuidar do meu cabelo, sem contar que agora morando em Santos, gente, é outra realidade. E eu tava antes em Recife, né, que lá não tem frio, então assim, é muita coisa nova com este cabelo aqui. Como eu falei pra vocês, Rio Grande do Sul, Recife, né, Pernambuco, agora Santos, São Paulo, o Brasil é muito grande e a gente sabe que nem todo lugar faz o frio do mesmo jeito, nem todo lugar é tão úmido ou tão seco, alguns lugares chove mais durante o inverno, outros lugares tende a ficar mais seco, então assim, cada clima vai delimitar ali, né, como que você vai cuidar do seu cabelo. Comentem aqui embaixo pra mim como que é aí na cidade de vocês, chove muito, faz muito frio, e aí vamos aqui colocar em tópicos o que mais influencia na hora de cuidar do nosso cabelo no inverno. Eu acho que uma das coisas que mais influencia, mais até do que a temperatura em si, então tá frio ou tá mais quentinho, é a umidade. Gente, a umidade vai fazer toda a diferença. Lá no sul era muito úmido, então a umidade acaba deixando o nosso cabelo muito mais farofado, com muito mais frizz. Sabe aquele cabelo assim que você olha pra ele e você fala, gente, o que aconteceu aqui? Nem parece que eu finalizei o cabelo. Já existem outros locais, como aqui em Santos, que o clima é, apesar de fazer frio, é seco. E aí o clima mais seco acaba deixando o cabelo mais ressecado. Então você tem o frio e aí tem aquela umidade que fica baixa e aí o cabelo fica seco e o cabelo começa... É uma maravilha. Outra coisa que vai influenciar diretamente no nosso cabelo no inverno é a temperatura da água. Não preciso nem dizer, né, que o quê? A gente quer tomar aquele banho quentinho, aquele banho maravilhoso, gostoso, dos pés à cabeça, e a gente entra embaixo do chuveiro com o chuveiro assim, queimando. Algumas pessoas costumam ficar com o comprimento do cabelo mais ressecado por causa da água quente. Outras pessoas, como eu acabo ficando o quê? Com o couro cabeludo mais oleoso. Pensa comigo, couro cabeludo é pele. Quando você toma banho muito quente, a pele não acaba ficando toda ressecada, que depois você tem que vir se lambuzando de creme? Couro cabeludo, pele, ressecado, água quente, o meu couro cabeludo ele fica seco. E aí ele acaba fazendo o efeito rebote, então ele acaba ficando mais oleoso. Outra coisa que vai influenciar diretamente, o vento. Normalmente, inverno, aquela coisa toda, muito frio, muito vento gelado, o cabelo também formando muito, muito, muito mais frizz. Então você finaliza o cabelo bonitinho, mas aí pega aquele vento e depois fica só com aquele monte de frizz. Uso frequente do secador de cabelo, que também vai fazer o cabelo ficar mais ressecado. Por sinal, eu que não gosto de usar secador de cabelo, tô tendo que utilizar, e assim, todas as vezes que eu utilizo é batata, o cabelo não fica do jeito que eu gosto. E também ficar mais tempo sem lavar o cabelo, porque tá frio, a gente não quer ali ter aquele trabalho, a gente já pensa, nossa, eu vou ter que lavar o cabelo, e aí a gente fica mais tempo sem lavar o cabelo, consequentemente mais sebo no couro cabeludo, mais ali entupindo, né, o couro cabeludo, aquele cabelo ficando todo ensebado. Ah, gente, é péssimo. E é por isso que eu sempre falo pra vocês o quanto é importante conhecer de fato o seu cabelo, para saber o que entregar para ele, quando entregar para ele, e aí conhecendo ali as reais necessidades, você vai conseguir tirar de letra. Mas apesar de não existir ali uma receita de bolo, né, que vai servir para todo mundo, existem algumas coisas que você aí pode fazer sim para ajudar o seu cabelo nos cuidados com o inverno, e é o que eu venho fazendo. Como eu disse pra vocês, aqui, apesar de fazer frio, não faz aquele frio que nem eu passava lá no sul, de 2 graus, às vezes 0 graus. Fica ali
na casa dos 15, mas é seco. E aí o meu cabelo, ele tem ficado seco. Então, a primeira coisa que eu faço, antes mesmo de ir pro chuveiro, é pensar no shampoo. Eu fico longe de shampoo que tem alto sulfato, aquele shampoo de limpeza profunda. Mas, Paty, eu vou ter que usar um shampoo sem sulfato? Não, você pode usar um shampoo com sulfato, mas aquele shampoo mais perolado, aquele shampoo mais hidratante, que vai fazer aquela espuma cremosa e não vai esturricar o seu fio. Número 2, lavar o cabelo mais cedo. Eu sei, às vezes você tem um monte de coisa pra fazer, você já sai da cama ali, cheia de atividades e tudo mais, mas assim, acorda um pouquinho mais cedo, lava esse cabelo de manhã bem cedinho, porque dessa forma, ao longo do dia, ele vai secando. O meu cabelo, gente, ele demora muito pra secar. Comenta aqui embaixo pra mim se eu sou a única, porque não é possível. Às vezes eu lavo o cabelo 7 horas, 8 horas da manhã, e assim, 5 da tarde, o querido ainda tá úmido. Eu tô passada, chocada. Lava o cabelo bem cedo, porque não dá pra gente dormir com o cabelo molhado, sem contar que o cabelo molhado ali a gente vai ficar com mais frio. Eu fico com uma sensação de tá gelada, parece que nada me esquenta. Número 3, como eu já antecipei, das causas que prejudicam o nosso cabelo no inverno é a temperatura da água. Cuidado com a temperatura. Eu sei que você quer tomar banho, quer ser prática ali, né? Mas não dá pra lavar o cabelo na água fervente. Eu, todas as vezes que faço isso por pura preguiça, admito, eu me arrependo depois, porque meu cabelo, além de ficar minguado, fica estranho, ele não fica vivo, sabe? Ele não cresce, ele não fica volumoso. Então, toma cuidado, o cabelo vai acabar sofrendo com ressecamento, o couro cabeludo pode ficar bem seco e aí depois ter o efeito rebote, como eu disse pra vocês, que acontece comigo. E aí, qual é a solução? Ou você lava a cabeça pra frente, no chuveiro mesmo, e aí coloca água de morna pra fria, ou você pode também lavar o cabelo no tanque, que daí a água é gelada. Eu não gosto, tá? Que é aquela água muito gelada mesmo. A dica número 4 e número 5 tem a ver com tratamento, tem a ver com as máscaras. E como eu falei pra vocês, que existem lugares que tem uma certa umidade, né? Então fica ali com aquele frio e o clima mais úmido, mas tem lugares que o clima acaba ficando mais seco. Eu gosto de máscaras de hidronutrição no inverno. Primeiro, que facilita a minha rotina, sabe? Porque assim, eu vou destinar um dia pra lavar e fazer hidratação, no outro dia eu vou lavar e vou fazer nutrição, sabe? É muita coisa. Eu já nem quero lavar. E aí eu ainda tenho que ficar me decidindo qual máscara usar? Então faz o combinho de hidronutrição, porque daí já mata dois coelhos. Porque você vai estar hidratando o cabelo, que é excelente por causa do ressecamento, mas você também vai estar devolvendo óleos, o que faz o cabelo ficar selado por muito mais tempo. Então sabe aquele cabelo que faz um frizz exacerbado? Então, isso vai ajudar diretamente. O cabelo vai ficar seladinho, com as cutículas bem fechadinhas. Isso é excelente para climas tanto úmidos quanto secos. Então, você nem precisa ficar pensando na umidade, como é que tá. Se joga na máscara de hidronutrição. E aí vem a próxima dica, que além dessa máscara ser de hidronutrição, opte por máscaras que tenham um pH mais baixo. Dá uma lida ali no rótulo ou pesquisa no site da marca antes de comprar, dá um Google, porque máscaras com pH mais baixo, elas são selantes. Então são máscaras condicionantes, já vão promover um selamento da cutícula. Paty, mas por que isso? Você não vai precisar usar condicionador. Então pensa comigo. Gente, por isso que eu tô falando pra vocês, a rotina aqui, tem que ser prática. E além de tudo, eu opto por máscaras que tenham ação rápida. Então assim, 3 minutos, 5 minutos, eu tô ali, já aplico, já faço alguma coisa, tomo banho rapidinho e pronto. Como eu falei pra vocês da nutrição, que promove um selamento nos fios. Se você não tiver uma máscara rica em óleos ou você acha que a sua máscara de nutrição não tá sendo assim tão potente, claro que você pode aplicar óleos no cabelo. Às vezes um olhinho ali no day after, né? Dá uns pumpzinho caso o cabelo esteja formando um pouco mais de frizz, ou na própria finalização mesmo. Então óleos serão sempre muito bacanas porque, como eu disse, aquele selamento. Já partindo pra finalização, as duas últimas dicas é de protetor térmico. Usem sempre protetor térmico, pode ser um próprio leave-in com protetor térmico, né? Ou o creme de pentear que já tem esse fator de proteção, porque caso você venha utilizar o secador de cabelo, para não prejudicar, para não danificar, é muito importante que você faça a aplicação dele. E nas finalizações, eu amo fazer a finalização assim, né, que é utilizar o creme de pentear misturado com uma seiva, com uma gelatina, com um gel. Por quê? O creme de pentear
vai promover ali a definição, a hidratação, mas a gelatina vai fazer aquele combo perfeito para selar tudo ali dentro e te garantir muito mais day after. Você ainda pode fazer a finalização GOC, que já tem aqui no canal, que é a finalização com creme, óleo e gel. Então dá uma olhadinha, eu vou deixar o vídeo linkado aqui nos cards e no box de informações, mas é a finalização perfeita pro frio, justamente porque você vai estar colocando creme, que vai te dar hidratação, o óleo, que vai te dar o selamento, e a gelatina, o gel, enfim, que vai garantir aqueles day afters maravilhosos. No meu cabelo, no momento, eu estou no meu terceiro day after. Sim, eu já tenho que lavar o meu cabelo. Eu acho que eu vou lavar meu cabelo amanhã, gente, porque eu tô com um pouquinho de preguiça. Mas, ó, eu tô no meu terceiro day after e eu finalizei o meu cabelo com os produtos da Soul Power, que já tem vídeo aqui no canal também, eu vou deixar linkadinho pra vocês. E aqui tem creme de pentear mais o gel, mais a gelatina. Paty, você não vai falar da toalha, da fronha de cetim, da umectação. Essas três coisas são coisas que eu não coloco na minha rotina, no sentido de toalha de que seja de algodão, sabe essas coisas assim? Eu uso toalha normal, eu seco meu cabelo com vontade mesmo quando eu tô utilizando a toalha. Isso não influencia para que eu tenha mais frizz ou algo assim. A toalha que eu utilizo, tranquilo, é a toalha comum mesmo. Fronha de cetim, não uso também, porque a fronha de cetim, ela é boa porque ela não puxa a umidade do seu fio, né? Mas, gente, eu durmo com o cabelo pra cima e vivo a minha vida. Uso a fronha de algodão e não atrapalhei nada no meu cabelo. Eu consigo ter os meus day afters bonitinho, não revitalizo. Isso é outra coisa também. É uma dica, você pode querer revitalizar o cabelo, mas assim, se eu vou molhar o cabelo de novo, ah, eu prefiro lavar. E também fazer ali a técnica, né, de umectar o cabelo. Pensa comigo, aplicar um monte de óleo no cabelo pra lavar só depois de horas ou então só no dia seguinte, isso vai me dar mais trabalho e, honestamente, eu consigo devolver o óleo pro meu cabelo com a máscara. Então, fazer essa coisa de umectação, eu acho que só vai me dar mais trabalho e vai, sabe assim, vai gerar mais problema e eu não quero passar horas no chuveiro ali, água, frio, aquela coisa toda. Mas, caso você goste de umectação, vai fundo também. Então, essas foram as minhas dicas para cuidar do cabelo no inverno. Agora, comenta aqui embaixo pra mim como é que você tem cuidado do seu cabelo. Se é que você tem cuidado do seu cabelo, você tá com um pouco de preguiça. Admito, às vezes eu saio da cama quentinha, cama maravilhosa, e aí como eu lavo o cabelo de manhã, né, eu fico... Ai, gente, eu posso tomar um café antes, pelo menos? Dá uma preguiça. Mas vai cuidar desse cabelo. E manda esse vídeo pra aquela pessoa que tá passando por dificuldades, porque eu acredito que essas dicas aqui, assim, de um modo geral, vão ajudar muito. Não esquece do seu like, que é muito importante pro crescimento aqui do canal. E a gente se vê no próximo vídeo. Ah, se inscreve se ainda não for inscrito, me acompanha nas redes sociais, aquela coisa toda. Um grande beijo, até o próximo vídeo e tchau!